Final do Cardoso é finalista de Las Vegas. Ele é de Uberaba, no Moicano do João Paulo desse Aguadá. Vai nele, Aguinaldo. Vai preparar no touro, muitos anos de experiência. Aguinaldo Cardoso, carreira internacional. Palmas aí! Gerson TCC. Um dos melhores cowboys do Brasil e do mundo, já foi finalista mundial, e eu chamo a atenção da postura que o Aguinaldinho tem de montar em touros. Eu adoro ver ele montar, porque ele monta fácil, ó, na contramão dele, e ele vai buscando o trabalho na contramão com braço de equilíbrio, funcionando como um leme. Vamos aguardar os números. 86.50.